Dai, fammi sapere quanto prima, quindi... Posso... Il grande Cesare. Sì, vabbè, un grande sì, parecchi anni, solo 63 anni, capo. Va bene, va bene. Allora, dobbiamo partire, quindi prendiamo... Siamo sempre la coda dell'uomo. A bordo abbiamo anche il grande regista Paolo De Falco. La di la di la di qualcosa alla mamma. Tristezza non dei figli. Siamo per mare. Felicità. Ciao ragazzi. Felicità è come a gota di orvalho in una pétala di flor. Brilha tranquila, depois de leve oscila, e cai como uma lágrima de amor. A felicidade do cobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho, pra fazer a fantasia de rei ou de pirata ou jardineira, e tudo se acabar na quarta-feira. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Ah, felicidade é como a pluma que o vento vai levando pelo ar. Voa tão leve, mas tem a vida breve. Olha que beleza! Precisa que haja vento sem parar. Precisa que haja vento sem parar. Precisa que haja vento sem parar. Tristeza não tem fim.